Cumprimento a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. Queridos irmãos, graças a Deus por mais um domingo que nós estamos aqui para mais uma aula da Escola Bíblica Dominical, aqui do Setor 5, Ministério do Belém. Nós temos aí nossa diretoria, que queremos agradecer o apoio dos nossos pastores nessa área da educação. Nessa área, lhe damos continuidade à nossa Escola Bíblica Dominical. Agradecemos ao pastor José Wellington Costa, que é o nosso presidente, nosso pastor setorial, pastor José Amaro da Silva, co-pastor, pastor Joel Moisés, e os superintendentes, pastor Leison, pastor Jeremias e pastor Mauro, que são aí os nossos superintendentes da Escola Bíblica. Também saudação a todos os nossos professores, né, aqueles que estão envolvidos na aula online ou aqueles que estão na retaguarda, que todos estamos aí trabalhando para a continuidade da edificação dos irmãos em Cristo Jesus. Nosso tema do trimestre está relacionado aí ao verdadeiro pentecostalismo, a atualidade da doutrina bíblica sobre a atuação do Espírito Santo. E nós temos aí o comentarista, reverendo pastor Ezequias Soares. Pastor Ezequias Soares, um grande conhecedor, um teólogo respeitado, né? Um homem que Deus tem abençoado grandemente o seu ministério, e nós temos aí a oportunidade de continuar estudando com os relatos feitos por ele para a nossa escola dominical. Lição de número 9 hoje, dia 28 de fevereiro, vivendo o fervor espiritual, é o tema que nós temos nesta manhã. As lições do trimestre, nós temos aqui todas elas relacionadas, e hoje aí apontando mais uma vez que é a lição de número 9, semana próxima passada, houve sobre o tema comprometidos, e com muita excelência o pastor Jeremias, nosso superintendente, esteve falando, ensinando, e que foi uma aula maravilhosa. E hoje, em continuidade, vivendo o fervor espiritual. A leitura diária nós temos aí de segunda a sábado, que complementou, né, essa aula de hoje. No primeiro momento, na segunda-feira, cheio do Espírito para testemunhar de Jesus, cheio do Espírito para o resultado da oração, como resultado da oração, cheio do Espírito como indicador na vida da plenitude do Espírito. A alegria é um sinal na vida cheia do Espírito Santo. Viver o fervor espiritual é o mesmo que andar no Espírito. Características de quem vive a plenitude do Espírito. São alguns temas que os irmãos já, com certeza, fizeram leitura, acompanharam, né, durante a semana, para conclusão hoje sobre este assunto. A leitura bíblica em classe está em Efésios, capítulo 5, verso 15 a 20. Que diz: portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus, pelo que não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. E não vos embriagueis com vinho, em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos e hinos e cânticos espirituais, cantando e salmodiando ao Senhor no vosso coração, dando sempre graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso texto áureo: e não embriagueis com vinho, em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Lá está em Efésios, que fizemos a leitura agora há pouco, no capítulo 5, versículo de número 18. A verdade aplicada, ser cheio do Espírito, pode se referir tanto ao batismo com o Espírito Santo, como também à vida plena no Espírito. É uma verdade aplicada que já vem sendo discutida desde a primeira aula, e já tivemos aí também uma repercussão desse assunto. O ponto central da revista nossa: é preciso viver o fervor espiritual. E nesse caso, a Bíblia não abre mão. Todos nós precisamos viver o fervor espiritual.
E é impressionante, quando passam-se os anos, parece que há uma tendência de nos acomodarmos com o que temos, o pouco ou muito que temos no aspecto eclesiástico. Parece que aquele fervor, né, do primeiro amor, ele não está tão eficiente. E quem sabe essa lição nos ajude a compreender a importância de voltar ao primeiro amor e fazermos a manutenção que é feita, né, em síntese, a nossa lição. Ela traz como fazer ou como manter este fervor, como fazer a manutenção desse fervor, que está relacionado à oração, à prática da oração e à prática da leitura da Bíblia com a sua prática diária. Então, este é o ponto central no aspecto de entendermos o fervor espiritual e estarmos nele. Os tópicos da lição: a importância da devoção pela palavra de Deus, e aí vemos o primeiro item, devoção; segundo, a oração e a palavra; terceiro, viver sabiamente; no quarto, remindo o tempo; no quinto, a importância em manter-se cheio do Espírito. E aí mais três itens, né? E não vos embriagueis com o vinho, mas enchei-vos do Espírito; não confundir o batismo com o Espírito Santo. Vigilantes contra a frieza espiritual. Chama-nos a atenção no finalzinho o testemunho transbordante, dar graça em tudo e a sujeição. São os itens apontados para os tópicos da nossa lição. Na introdução, nós temos aqui, logo lá no começo da introdução, você pode estar acompanhando com a sua revista dominical que está aí com você. Na lição 3, a expressão "todos foram cheios do Espírito Santo" em Atos 2:4, que quer dizer que todos foram batizados no Espírito Santo, na teologia pentecostal. Mas nela aprendemos igualmente que cheios do Espírito indica também viver a plenitude ou o fervor do Espírito. Então, é importante nós diferenciarmos a questão do batismo com o Espírito Santo e o cheio do Espírito Santo, né? Inclusive, ali na relação aos diáconos, o texto é muito claro, mostrando que precisavam-se homens cheios do Espírito Santo e não no quesito batizados com o Espírito Santo, né? Embora isso já foi tema de outras lições aí, já foram contempladas muito bem. Vamos analisar melhor essa parte da teologia pentecostal. Por que que ele está sempre grifando, né, a teologia pentecostal? Porque quando sai da linha teologia pentecostal, pode ter uma outra abordagem. Então, quando ele está falando aqui para que não haja controvérsia e alguém queira questionar, ele já mostra dentro da teologia pentecostal. No tópico 1, a importância da devoção pela palavra e oração. O apego à palavra e o hábito de orar são indispensáveis à vida cristã. Nós temos relatos mais à frente e de se colocar como um alimento, ou seja, é indispensável o alimento básico para a vida, e esse alimento básico também seguido de alimentos, né, ou vitaminas que colaboram para a estabilidade do corpo físico, energia do corpo físico. Não é diferente na questão espiritual, né? Fazendo aqui uma breve analogia, nós precisamos de ter este querer, este amar, esse buscar a palavra e a oração, para que possa então entendermos um pouco mais sobre a questão da devoção. Afinal, né, o que é devoção? A nossa ideia de devoção é de apego, de dedicação, zelo, como nosso apreço pela oração, o amor pela palavra e o apego ao jejum. Então, esses três momentos faz com que nós consigamos nos libertar de nós mesmos, né? De nós mesmos. Muitas vezes estamos falando tanto de libertação externa, de pessoas, mas às vezes nós estamos precisando ser libertos de alguma coisa que está atrapalhando a nossa devoção. Então, esses três pontos são fundamentais. Nós falamos da leitura da Bíblia, já falando anteriormente,
falamos da importância da oração e também aqui nesse apontamento nós temos aí o jejum. São esses três itens importantes no exercício espiritual na vida da igreja. A igreja precisa ser uma igreja que ora, e quando fala igreja, fala eu, você e os demais. Ela precisa ser uma igreja que lê a Bíblia e pratica, para que não sejamos técnicos de Bíblia, precisamos ler e praticar. E o jejum também praticado como um ato de humilhação em busca maior da presença de Deus. A palavra oração, e a palavra de Deus. Não existe vida espiritual abundante sem oração. A oração é o ato consciente pelo qual a pessoa dirige-se a Deus para se comunicar com Ele e buscar a sua ajuda por meio de palavra ou pensamento. Então nós temos aí a questão do enfoque, na questão da oração, de orar, de falar com Deus, de buscar a Deus em oração. E aqui é um momento importante, está essa definição dentro da nossa declaração de fé das Assembleias de Deus, que ficou um trabalho muito bom. A oração e a palavra, ainda no ponto 2, a oração é a alma do cristianismo e expressa nossa total dependência de Deus. Essa prática particular deve ser espontânea e contínua. Orai constantemente, ou ainda, orai sem cessar. É a expressão bíblica. Quanto mais eu oro, mais eu falo com Deus, mais intimidade eu tenho com Deus, mais eu enxergo as minhas condições de pecador, de pecadora, nós enxergamos, aí começamos a enxergar mais. Quanto mais eu falo com Deus, mas eu tenho essa comunhão com os céus. A oração e a palavra. A leitura da Bíblia nos torna sábios e prudentes. Veja aqui 1 Timóteo 3,15. E que, desde a tua meninice, sabes as sagradas letras que podem fazer-te sábio para a salvação pela fé que há em Cristo Jesus. Salmo 119, 100. Sou mais prudente do que os velhos, porque guardo os teus preceitos. Numa tradução diferenciada e muito importante. Então, a importância de guardar a palavra no coração para não pecar contra Deus. E a importância de ler esta palavra e não ficar numa interpretação subjetiva. E sim, instruir desde pequeno. Quem teve oportunidade de crescer, no Evangelho, tem a oportunidade de conhecer o desdobramento e a importância desses pontos para a edificação cristã. Quem ainda não teve essa oportunidade, o Evangelho chega na mesma força para mostrar que aqui não há primeiro, segundo, o melhor, o mais antigo, o dono ou o proprietário. Chegam todos juntos como servos de Deus, precisando das mesmas coisas que estão relacionadas à oração e à palavra. O viver sabiamente. Pelo que não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. Paulo está contrastando a sabedoria cristã que vem do Espírito com a insensatez dos pagãos. E aí tem lá aquela expressão do nosso texto bíblico, louco. Esta noite pedirão a tua alma. E o que tens, para quem será? Veja aí que o rapaz está aí deitado sobre um monte de dinheiro, pacotes e pacotes de dinheiro, uma fortuna. Isso não quer dizer viver sabiamente. Viver sabiamente é viver uma vida com sensatez mediante a própria orientação da palavra de Deus. O viver sabiamente. Devemos priorizar a vontade de Deus em nossas decisões, atitudes e não focar aparentes vantagens como faz o mundo. Nós precisamos estar vivendo segundo a vontade de Deus. Agora lembre-se, o planejar, o analisar, o pensar, o desejar, isso é nosso, é do homem. Provérbios 16 mostra que isso é característico nosso. Os planos são do homem, os planejamentos são do homem. Nós precisamos ter isso.
Aí vem um complemento. Mas a aprovação vem da boca do Senhor, dos lábios do Senhor. Então, entender e viver a vontade de Deus é uma experiência maravilhosa. E isso pertence àqueles que buscam sabedoria e graça para viver a cada dia. No quarto ponto, remindo o tempo. Primeiro lado, tem um reloginho aí, né, nessa questão do slide. E esse reloginho está aí na ideia de remir o tempo. Do lado direito também, uma contagem de tempo. E aparece aí a palavra kairos. No primeiro, remir, a palavra remir significa comprar de novo, resgatar, aproveitar o melhor possível. Quando nós falamos de kairos, inclusive, parabenizo, né, o pastor Ezequias pela sábia colocação. Porque kairos, como tempo, não é tempo de Deus. Nós já tivemos algumas lições equivocadas usando a palavra kairos como tempo de Deus. O tempo de Deus é o aion, é a eternidade, é sem começo, sem fim. Nesse caso, o tempo kairos, ele é um tempo de oportunidades, de ocasião. Essa é a expressão correta para kairos, né? Não tempo de Deus. Essas duas coisas são especialidade dos crentes, que cheios do Espírito Santo resultam no viver sabiamente. Então, remir o tempo, em resumo pelo significado, seria aproveitar o melhor possível das oportunidades ou das ocasiões que chegam a nós. E eu poderia completar aqui com a expressão lá de Eclesiastes: tudo quanto te vier a mão para fazer, faz-o conforme as tuas forças. Então, remir o tempo não é deixar simplesmente anoitecer, amanhecer, anoitecer, amanhecer. Mas, pelo contrário, é fazer ter sentido aquilo que você está fazendo, o que eu estou fazendo. Estamos remindo o tempo? Estamos procurando, quando no tempo, aprendermos mais de Deus? Né? Hoje, né, nós temos uma dificuldade, a tecnologia é uma bênção. É uma bênção, né? Precisamos dela, de muito mais ainda. Mas a tecnologia, ela às vezes está lesando, tomando, raptando o nosso tempo. Nós conseguimos orar aí 15 minutos, meia hora, uma hora, mas ficamos 3, 4 horas no celular ou com outra área dessas questões relacionadas à parte eletrônica que nós temos, as partes de notícias e entre tantas outras coisas, né? Além dos entretenimentos que temos, temos aí também várias situações importantes, mas que estão, assim, de forma muito sutil, fazendo com que possa ser feito, então, vamos dizer assim, uma perda de um tempo que nunca mais o teremos. E essa é a dificuldade. Remir o tempo é importante porque nós não teremos mais esse tempo. Amanhã temos outro tempo, mas não mais o tempo de hoje. E aí fica a dica aí. Aproveite o melhor possível das oportunidades que vier à tua mão. A síntese desse tópico: devoção pela oração e a leitura da palavra. Viver sábio e o aproveitamento consciente do tempo são sinais de uma vida de fervor. Quando você está de férias, é uma outra relação. No dia a dia, na nossa rotina, é que nós temos que tomar cuidado. O tópico 2, a importância em manter-se cheio do Espírito. Então, veja, nós fizemos aí uma prévia de bases que podem nos ajudar a compreender essa estrutura de manter-se cheio do Espírito Santo. Então, primeiro, eu preciso estar cheio para depois poder se manter, né? Se manter cheio do Espírito Santo. O texto diz: cheios do Espírito Santo significa reacender a chama do Espírito, não confundir com cheios do Espírito Santo de Pentecostes. Então, aquele cheio do Espírito Santo, aquele mover lá de Atos 2, é uma situação. Nós estamos aqui falando de uma outra situação, que seria ser cheio do Espírito Santo. E esse ser cheio do Espírito Santo está muito além também da questão de ter dons. Nós já comentamos também em lições anteriores.
E não vos embriagueis com vinho. Então, a expressão aqui do texto que Paulo fala, a necessidade número um é se encher do Espírito. Nós vamos estar vendo aí essa questão de encher do Espírito. Já falamos que as bases de ser cheio do Espírito Santo está relacionada a essa questão voltada, né, para aquele momento de oração, da leitura da palavra e a sua aplicabilidade. Não vos embriagueis com vinho. Do lado esquerdo nós temos aí uma foto, uma juventude, né, um pessoal comemorando e aparentemente todos alegres. Embriagar-se com o vinho aponta para uma alegria momentânea que trará más consequências. Por um outro lado, se você olhar na figura do lado direito dos nossos slides, ser cheio do Espírito Santo aponta para uma alegria de quem vive o reino de Deus. E diferente dessa alegria momentânea e passageira, é estarmos aqui neste mundo, que também é passageiro, mas de uma forma que a nossa alegria, a nossa paz de alma, o nosso prazer, ela excede o entendimento humano e nos transporta a visualizar o reino de Deus. E o reino de Deus é completado com paz, com alegria e a satisfação que nós temos. Por isso, mesmo em meio a dificuldades, o crente temente a Deus consegue glorificar a Deus, consegue estar cheio do Espírito do Senhor, mesmo em meio a dificuldades, porque ele crê e ele sabe que Deus tem algo muito superior àquilo que é visível ou passageiro. Mas enchei-vos do Espírito, a expressão indica renovação, novo enchimento do Espírito. Então, a ação do Espírito na vida cristã não é estática. Nele somos renovados no nosso dia a dia. E aí vem a importância da expressão andar em novidade de vida. E o que é andar em novidade de vida? É você sempre ter algo novo. Nós precisamos contar os testemunhos de ontem, mas contar os testemunhos de hoje também. Quando se chega num ponto que a pessoa só conta o testemunho passado, só conta o testemunho passado e não tem testemunho no presente, está faltando novidade de vida. Quando falta novidade de vida, então essa questão do fervor espiritual, ela é meio que esfriada, né? Ela é meio que esfriada. E aí há a necessidade de renovação, né? Encher de Deus, encher do Espírito. O terceiro ponto, aqui do item 2, ou do tópico 2, não confundir batismo no Espírito Santo, né, com essa questão de estar cheio do Espírito Santo. Em outras passagens, cheios do Espírito Santo, aí vem a expressão de destaque na teologia pentecostal, diz respeito ao batismo com o Espírito Santo. Mas não é o caso de Efésios 5:18. Quando estamos cheios do Espírito Santo, nós produzimos o fruto do Espírito, experimentamos a presença de Deus e constantemente no nosso coração. Então, daqui essa reflexão do pastor Antônio Júnior, que eu não o conheço, mas certamente um expoente da palavra do Senhor. Quando estamos cheios do Espírito Santo, produzimos o fruto do Espírito. Isso é realidade. É estar cheio do Espírito Santo, é a produção do fruto do Espírito. E quando há a produção do fruto do Espírito, nós queremos mais de Deus ainda. Quando não há uma plena, né, não há plenitude, não há algo completo acerca deste fruto do Espírito, parece que ficamos presos àquele dia a dia, à rotina, e ir ao culto, voltar do culto, mas muitas vezes sem cultuar. Então, ir ao culto e voltar do culto sem cultuar. Isso pode ser um problema dessa falta, da falta de estar cheio do Espírito Santo, cheio da graça de Deus, cheio desta força do Senhor. E ó, então só na igreja que eu busco força, eu não posso buscar em casa? Claro, você tem que buscar em todo lugar, em todo momento, estar cheio do Espírito Santo. Mas é na casa de Deus, você tem a sua casa, né? Mas quando nós falamos de forma física, a casa de Deus é o local aonde eu e você nos reunimos com o propósito de cultuar. Então,
ir ao culto e não cultuar é uma situação grave. É necessidade de ter renovação e voltar a se encher do Espírito Santo de Deus para ter novidade de vida. Como síntese do tópico 2, viver cheio do Espírito é o oposto de viver em contendas, confusão, devassidão. Ser cheio do Espírito não combina com embriaguez do vinho, como nós comentamos. Vamos para o tópico 3, vigilantes contra a frieza espiritual, que é um mal que tem acontecido nos nossos dias e isso é perigoso. Como identificar alguém cheio do Espírito? Muito tranquilo. O testemunho é transbordante, ou seja, tem novidade de vida. A vida de gratidão, reconheça esse transbordar do Espírito. A vida de submissão, há um temor diante de Deus. Vejamos, aqui nós temos uma referência do reverendo Hernandes Dias Lopes, um grande expoente da palavra de Deus nos nossos dias. Testemunho transbordante é um sinal evidente. Os cânticos são expressões de alegria e de louvor a Deus. O crente cheio do Espírito adora Deus com entusiasmo, usa sua mente, a emoção e vontade. Não é adoração fria, formal, apagada, morta, sem entusiasmo, sem vida, técnica, simplesmente animação de púlpito. Não, não é isso. Testemunho transbordante é vida com Deus e ele transborda em alegria. Um coração alegre aformoseia o rosto, diz-nos a palavra do Senhor. De forma que quem está transbordante com o Senhor, ele tem uma alegria que excede o entendimento humano, porque é uma alegria na alma, como já falamos. Dar graça em tudo. Um dos pontos de quem tem uma vida de fervor, uma vida fervorosa, uma vida cheia do Espírito Santo, é saber reconhecer a graça e a misericórdia de Deus. A graça, aquilo que nós não merecemos, o favor imerecido, e a misericórdia que vem através de Deus olhar para nós e se compadecer. Assim diz o Salmo, né, 103, que assim como um pai se compadece de um filho, né, aquele a quem ama, Deus também se compadece de nós. E se um pai, o filho pedindo pão, ele não vai dar pedra para ele comer, quanto mais o nosso Pai Celestial tem tudo de bom para dar para nós. Mas aí tem um detalhe, somos gratos por o que temos recebido? Quem está cheio do Espírito Santo, quem está envolvido com Deus, ele consegue reconhecer a ação de Deus e não agir com ingratidão, agir com vontade de adorar a Deus pelas bênçãos alcançadas e muito mais que isso, pelo que ele é em relação a cada um de nós. Essa é a vontade de Deus e deve ser marcada de todos os cristãos. Então, essa marca da situação, essa marca de vida, essa marca que corresponde àquele que está cheio do Espírito Santo, ela é a marca da gratidão. Ser cheio do Espírito nos leva a uma vida alegre, dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Ainda temos o tópico 3, no item 3, sujeição, que vai caminhando aí para o final da nossa aula. O quebrantamento e humildade expressam bem a plenitude do Espírito. Veja só essa meditação. A submissão é outra consequência de uma vida na plenitude do Espírito. É dever cristão se submeter às autoridades constituídas, aos seus superiores hierárquicos, dentro desse contexto de vida que temos. Ou seja, a primeira coisa que precisamos é ter temor a Deus para viver cheio do Espírito Santo. Quando a pessoa vive uma vida de rotina e que tudo se torna normal, e aí parece que Deus também vira um colega de escola, que indiferente, se trata de qualquer maneira. Isto é um perigo. Isto é um perigo. A síntese do tópico, o testemunho transbordante, uma vida de gratidão e de submissão, identificam um crente cheio do Espírito.
Você tem tido uma vida transbordante diante de Deus? Você tem tido uma vida de gratidão diante de Deus? Você tem tido uma vida de submissão e temor ao Senhor? Você tem andado em novidade de vida? Se você tem feito isso, tenha certeza, você é uma pessoa cheia do Espírito de Deus. Mas se tiver faltando isso, ainda há oportunidade. Olha aí o nosso Kairós, o nosso momento, a oportunidade, a ocasião. Encha-se de Deus. Volte para Deus e Ele voltará para você. Busque mais a Deus e você poderá ter esse encontro, essa comunhão, esse gozo na alma com a presença do Senhor. E como conclusão, o significado de enchei-vos do Espírito é ter a vida cristã na plenitude. Plenitude quer dizer completo, né? Pleno. Então o significado de enchei-vos do Espírito é ter a vida cristã completa do Espírito Santo. Isso nós estamos falando da vivência, né? A vivência. Isso envolve todos os aspectos da nossa vida, desde os cultos até o lar, desde o lar até o trabalho e a sociedade, ou seja, em todos os ambientes que nós estivermos, precisamos ser cheios do Espírito Santo. Por meio desse testemunho é possível observar quem é cheio do Espírito Santo, porque a pessoa, na sua ação, mostra a diferença. Meus queridos irmãos, nós precisamos fazer a diferença nesse mundo. Este evangelho diz Paulo que é poder de Deus para a salvação de todo aquele que nele crer. Então que Deus nos dê graça para que possamos estar cheios do Espírito Santo. Que Deus nos dê graça para que possamos estar fortalecidos com o Espírito Santo. Que Deus nos dê graça para que possamos estar renovados e que a oração e que ler a palavra, meditar na palavra e praticar a palavra seja algo que façamos frequentemente para que possamos andar em novidade de vida. Que Deus continue nos abençoando. Muito obrigado pela assistência por este momento. Tenha uma boa semana na paz do Senhor. Que Deus continue te fortalecendo, te dando saúde física e saúde mental em nome de Jesus, nosso Senhor. Muito obrigado.